camada. On peut voir les divisions des couches. Il y a un brésilien. E tem um brasileiro no meio desse solo aí também. Ficou very good. Então nós temos divisões de camadas que até uns 20 centímetros. Jusqu'à 20 centímetros. Nós temos um solo bem mais solto. Ele é um solo plus décollé. Meuble. Estruturé. E aqui se procurou trabalhar. On a cherché de travailler. Com a colonização daqueles torão de terra que a gente via. Por colonização. Desagregar. Desagregar. De bloco. De bloco. Então, se nós observarmos a questão de raiz de soja. On peut remarquer les racines de soja. Nós vemos que ela conseguiu adentrar ou descer no perfil. Ela está arrivando a penetrar, a entrar como? Dentro dos torrões. Entrar no solo, no caso, ir mais em profundidade. Dans le sol et en plus de profondeur.